Aí, seu Chico! E aí, papai? Feliz aniversário! E aí, seu Chico? Seu Francisco de Benjamin. Pois é, né? 9 de agosto de 2020, mais um ano, a gente comemorando o Dia dos Pais. Quero desejar um feliz Dia dos Pais, que o senhor sempre esteja de cabeça erguida e pare um pouco de ficar se preocupando aí com a galera. Procure estar de bem com o senhor mesmo. E que o resto, o destino corre atrás. E vamos curtir, né? A vida enquanto ela é bela. Vamos se preocupar mais com a gente. E as pessoas, a gente vai dando só um conselhozinho de leve. Porque não tem professor maior do que a vida. Pois é, um feliz Dia dos Pais, tudo de bom. Desse filho seu, gato, bonito, Fábio. E é isso, vamos viver a vida alegre, satisfeito e com fé em Deus e com muito amor. O resto a gente passa por riba. Boa tarde, papai, seu Chico. Papai, nessa data de hoje, não só hoje, mas todas as datas, uma data muito significativa para o senhor, um homem, um bom pai, que deu um exemplo a todos os filhos, companheiro, amigo, todos velhos, com os dentes caindo já, mas puxando as orelhas todinho, um exemplo de pai. Nessa data de hoje só tenho a agradecer o pai que eu tenho, toda a dificuldade, fez o que pôde para todos os filhos, trata todos por igual. E é isso aí. Espero que essa data se repita por muito e muitos anos, que o senhor venha comemorar todos juntos. E é isso aí. Fé em Deus. Estamos aí, juntos. Pois, feliz Dia dos Pais pro senhor. Abraço. Parabéns, papai. Feliz Dia dos Pais. E que nós possamos comemorar essa data por muitos e muitos anos. E que a gente sabe que Dia dos Pais não é, que essa data é meramente uma data comemorativa. E que a data do Dia dos Pais, que Dia dos Pais, aliás, são todos os dias. E a você, que é um pai super comprometido, super zeloso, tanto com nós, filhos, quanto com seus netos. Agradeço a você o cuidado e tudo que você faz por nós. Obrigada, pai. Te amo. Parabéns, vovô. Melhor vovô. Oi, vovô. Obrigada, vovô, pelo carinho. Parabéns, seu Chico. Parabéns, meu pai. Parabéns por essa data que comemoramos o Dia dos Pais, né? E eu só tenho a agradecer, tenho o senhor como pai, né? É um orgulho de pessoa, um cara de grande índole, que só nos ensinou o caminho do bem. E é isso aí, meu velho. Parabéns pelo Dia dos Pais e que venha outros e outros para a gente comemorar juntos, né? Hoje, infelizmente, não podemos nos abraçar e se reunir a todos, mas estamos longe fisicamente
e próximo dos corações, né? Feliz Dia dos Pais, meu velho. Feliz Dia dos Pais a papai, nesse dia que comemoramos o Dia dos Pais, agradeço a Deus pela oportunidade de ter uma pessoa como o senhor, sempre presente, um pai conselheiro, um pai muito preocupado, uma pessoa que tem muitas qualidades e que sempre foi um grande exemplo para todos nós. Então, nesse dia, só posso agradecer ao dom de estar comemorando mais um Dia dos Pais junto ao senhor. E que esse dia se repita por muitos e muitos outros anos. É, seu Chico, pensava que íamos deixar de fazer essa singela homenagem? Lógico que não. Sabe que, como foi dito pelos meus irmãos, a construção das pessoas que somos hoje está diretamente relacionada aos ensinamentos de vida passados pelo Senhor. E saiba que és muito especial para todos nós. Te amo, meu pai.